outro ônibus lotado de novo. Só que dessa vez é com um cara de roqueiro. O cara vai sentado? Filma eu, Galvão, filma eu, Galvão. Depois de passar 1h20 no ponto, Tem a mulher que vai brigar com ele? Tem a mulher que vai brigar com a desgraça do buzu passou. Não, tô pique, o brother tá me corrigindo. Tô pique. Lorena tá ali, com o brother no colo. O brother tá melhor que eu tô sentado num banco duro da desgraça. É o homem do lado, o homem da porra do lado. Chega esse pornô! Você quer uma briga? Ai, gostou, né? Vai, mas o som do Batanga foi de fuder. Eu não adianta, eu não vi. Mas agora estamos voltando. Eu espero que lá na Lapa tenha alguma desgraça de um ônibus esperando a gente.